O doutor Wellington está aqui, o Wellington Rezende, auditor federal. Mas, Rezende, tem várias senhoras aí que ficam ligando. Cadê o Wellington? Ele vai hoje, tem um dia que você não vem. Elas ficaram preocupadas, sou fã de você, né? Pensaram assim, será que ele está vivo? Será que ele está vivo? Será que ele está vivo? Está tão vivo que ele está todo de azul, olha aí, ó. É isso aí. Mas, Wellington, antes de falar com você, o filho do Sarney, da dona Marli, agora presidente da CBF, o Fernando, né, rapaz? Que coisa boa pro futebol do Maranhão. Por isso, pro Brasil, Maranhão, né? Eu acho que vai pintar alguma coisa por aí pra gente, não vai? E Fernando é tido como um grande gestor, né? É um grande gestor, realmente. Certamente vai dar uma mexida lá na CBF. Que, lógico. Nos últimos anos, né, Zé, teve uma crise de ética terrível. Pronto. Começando com aquele Marinho que foi, tá até hoje preso nos Estados Unidos. Pois é. Enfim, e o último foi acusado de assédio, enfim, então... A CBF precisa ter uma mexida, uma mudada. É. Chama-se uma variante, que não é a variante da Volkswagen, é outra, né? Perfeito. Parabéns, Fernando, mais uma vez. Ó. Wellington, o assunto aqui que eu estou ouvindo aqui é... O telefone, doutor Wellington, ele vai já falar. Rapaz, você tem um fã-clube, hein? Calma, pode tocar à vontade, tem problema. Vamos lá. Como são escolhidos conselheiros para o Tribunal de Contas do Estado? Nós falamos aqui sobre a saída do Nonato, assumiu aquele nosso amigo, e agora parece que tem um jogo aí, que um vai renunciar para um político assumir. Mas como é que é feito esse jogo aí? Como é que é feito isso? Explica pra gente. Bom, Zé, só lembrando que esse assunto foi o assunto mais comentado nas minhas redes sociais. Ei. Assim. Então, só perdeu para a visita do presidente Lula, né? Todo mundo querendo saber, querendo saber como é que é essa questão da associação, sim, o cargo de conselheiro. Sim. Na verdade, são duas regras que precisam ser respeitadas. Sim. A primeira delas é o artigo 100 do regimento interno do TCE, que diz que um conselheiro tem que ter mais de 35 anos. De quê? De atividade? De idade. Mais de 35. Ah, 35. E menos de 65, né? Você não pode 35. Colocar um conselheiro a partir de 65 anos. 70 anos não pode. Não pode, não pode. Então, de 35 a 65. Sim. A segunda, idoneidade moral. Assim, o conselheiro não tem que estar envolvido em escândalo de espécie alguma e de tipo algum. Não, né? Tem nenhum processo de justiça. Pois não. É. O terceiro, experiência em administração pública, finanças, contabilidade, direito, enfim, essas áreas afetas à gestão pública. E, por fim... 10 anos comprovados de experiência na administração pública. Então, são esses os critérios que são exigidos... Quem vai julgar, né? Esses são os critérios exigidos pelo artigo 100 do regimento interno. Sim. No entanto, aqui no Maranhão, além desses critérios exigidos, sim, tem um critério que está colocado no decreto legislativo número 151/90, sim, da época do governador Ivar Saldanha. É muito tempo. 2 anos depois da Constituição, Constituição de 88. Eu acho que eu estava na mamadeira, vamos lá. Eu não tinha nem nascido. Esse decreto é de 90 e ele, sim, diz que se qualquer pessoa quiser concorrer ao cargo de conselheiro do TCE, ele tem que ter no mínimo o aval e o apoio de 1/4 da Assembleia. Sim. Um terço, perdão. Hoje seriam 14 deputados. Então, sim, isso é uma medida muito autoritária e ruim, porque você impede, sim, as pessoas de participar. Porque, teoricamente, você só teria 3 candidatos, porque a Assembleia são 42, quem atingisse... A OAB indica sempre um? Não. Acabou isso aí? Em relação à indicação, funciona assim. Como é que funciona? São 7 vagas para o cargo de conselheiro, sim, conselheiro. 4 é por indicação do governador e 3 é por indicação da Assembleia aprovada pelo governador. As indicações da Assembleia... Elas são feitas da seguinte forma. Sim. A primeira delas, entre membro do Ministério Público de Contas. Sim. A segunda, entre auditores do TCE. Sim. E a terceira pode ser uma pessoa isenta, que não seja nenhum desses dois cargos. Sim. Então, poderia ser alguém da OAB, nesse, sim, caso. Que poderia entrar nessa. Mas teve uma época que a OAB indicava, na lista tríplice, né? Uma tal de uma lista tríplice. Sim, mas aí para desembargador do Tribunal de Justiça. Para conselheiro do TCE, não tem é um outro normativo. Não tem outro normativo, não. Sim. É desembargador do TJ. É. Então, o que a gente tem que trabalhar junto à sociedade, dar visibilidade a esse tema, Zé, o que, é que nós estamos fazendo aqui hoje, é para que essa cláusula, que eu chamo de cláusula de barreira, ela seja retirada. É muito difícil para a sociedade conseguir a assinatura de 14 deputados, ou alguém da sociedade, para ir lá e participar. Então, por que não diminuir isso para um, né? Uma assinatura, ou diminuir para 5, enfim, para dar mais possibilidade de outras pessoas que têm o perfil para chegar a ser conselheiro do TCE. Participar desse processo. Participar desse processo. No Piauí, Zé Cirilo, qualquer pessoa pode participar.
A do Piauí é diferente daqui do Diferente daqui totalmente do Maranhão. Diferente. Totalmente diferente. Você pode participar. Mas como é que você joga no Piauí? Eu posso. Né? Porque você não vai no Ceará. Eu posso participar. Olha, o Piauí é o Piauí, sim. A Rose da produção pode participar, né? Claro. Estou brincando porque tem que ter 10 anos de atividade. Sim, sim, sim. No Distrito Federal também. No GDF também. Qualquer pessoa pode participar. Inclusive, o último conselheiro que foi para o Tribunal de Contas do Distrito Federal, é um conselheiro da população, é o chamado de conselheiro do povo. Ele foi eleito junto aos movimentos sociais. Sim. Escolhido pelos movimentos sociais, e aí a Assembleia Legislativa do Rio de, do Distrito Federal foi lá e aprovou a indicação dos movimentos sociais. Então é muito legal isso, sim, essa forma de estratégia, porque você dá oportunidade para outras pessoas participarem. Abre mais o leque, do processo, né, não, cara? Não deixa só na mão do Poder Executivo, do Legislativo, e também dá o poder para a sociedade civil, né? É, porque, veja bem, o que o nosso querido Elton falou é que nós temos que, já que tá, já que estão em busca de mudanças, de tanta coisa que está mudando nesse país aí, apesar dos confrontos, né, entre as instituições, mas nós ficamos felizes, Elton, saber que você falou um assunto realmente que o cara... Por que só que o governador tem que fazer isso? Por que só que indicado pela Assembleia? Eu só, rapaz, tem que abrir o jogo para que as pessoas da sociedade que tenham, digamos assim, que tenham um conceito de ter um conhecimento dentro do que você acabou de analisar, também possa participar. Aí fica uma coisa mais democrática, eu acho que fica mais democrático, não é não? Perfeito. Eu acho que qualquer maranhense, qualquer brasileiro que consiga ter os requisitos previstos no artigo 100, ele não deveria ser proibido de se candidatar. Não. Fora do Maranhão mesmo, qualquer um. Qualquer pessoa, qualquer pessoa. É, na sua opinião, é isso aí. Ouça na minha opinião. Olha bem o que o homem que tem uma experiência de auditoria federal está dizendo. Repita aí como é que é. Na minha opinião, sim, qualquer pessoa que preenchesse os requisitos do artigo 100, do regimento interno do TCE, poderia se candidatar a conselheiro. Assim, se isso ocorre no Piauí, se isso ocorre no Distrito Federal, por que que não pode ocorrer aqui? Por que que nós temos que estar sempre atrasados em relação a essas modernidades, em relação à participação social e popular? Mas, desculpe, mas você não acha que isso aí é o poder do poder, do poder da política partidária? Você não acha que é assim? Sim, eu acho que fica, olha, fica muito sujeito. O cara trabalhou, foi governado, foi deputado, não sei o quê, aí está prestando um serviço, agora já está com mais de 60 e tantos anos, bota ele lá no tribunal. Ah, pelo amor de Deus. Tem que ser diferente, né? O Tribunal de Contas é um órgão muito importante. É. Ele julga as contas de governo, ele julga as contas de gestão, ele julga os atos dos nossos prefeitos, dos nossos governadores, dos nossos secretários estaduais e municipais, dos nossos presidentes de autarquias, enfim. Olha, então, aí, esse processo tem que ser democratizado para que o cidadão que preencha os requisitos lá do artigo 100, repito, para que preencha o requisito lá do artigo 100, possa também se candidatar. Agora, só para encerrar nosso bate-papo, vou conversar com ele, na verdade, conversar o dia todo. Esse processo de indicação, vamos sair do tribunal e para outros supremos da vida. É interessante, né? Você acha que um presidente, um governador, que indica um ou dois, três caras para uma posição dessa, dentro da consciência dele, ele vai... Aqui dentro, ó, do cerebelo dele, ele não vai dizer, tem uma coisa, uma questão, tá, tem uma outra que vem, ele 10, né? Mas ele não vai ficar nunca totalmente contra aquela pessoa que indicou. Você concorda comigo isso aí? Eu concordo, Zé, por isso que eu acho que esses cargos, assim, eles deveriam, Zé, ter mandato. Assim, não poderia ser vitalício. Ah, ter mandato. Porque tem a vitaliciedade. Não podia ser vitalício, olha aí, viu? Pois é, porque hoje, um conselheiro do TCE, um desembargador do Tribunal de Justiça, né? Um membro do Ministério Público. Ele só é aposentado pela compulsória aos 75 anos. Sim. Então eles conseguiram até aumentar a PEC da Bengala para 75. PEC da Bengala. É, isso aí passou uns anos, ficou conhecida como PEC da Bengala na imprensa. Então, Zé, com o mandato, a gente faz com que o poder fique oxigenado. É, justamente. O poder se modifica. O Marco Aurélio Melo, que vai se aposentar, eu acho que no próximo mês, ele foi o último ato de indicação do Collor, foi o Marco Aurélio. Então, o Marco Aurélio praticamente viveu a vida toda dentro do Supremo Tribunal Federal. É. Ele foi o último ato de Collor, Collor saiu em 92, né? 90 e 92. Então, pensa nas mudanças que o país teve durante todo esse período. Então, se nós tivéssemos já modificado o Supremo Tribunal Federal, talvez ele tivesse uma cara bem melhor e mais representativa da sociedade brasileira. Olha, pensem, joga aqui para mim, por favor. Pensem, repensem, analise o que o doutor Edson falou para vocês. E vocês não estão fazendo movimento aí de tudo? Faz um movimento em prol disso aí também. Não, um movimento corretíssimo que ele falou. Negócio de vitalício. Sabe o que é vitalício? Sabe o que é? Ó,
o homem lá de cima. Esse é vitalício. Não tem papel para assinar para ele. Nós somos meros passageiros de uma agonia, de alegrias e tristezas durante o decorrer do nosso tempo, das nossas vidas. É só o que eu tenho a dizer para você, analisa as palavras. Olha, hoje foi um assunto palpitante que você trouxe até nós, como sempre você traz assuntos da maior relevância, que com todo respeito às nossas congêneres, mas eu acho que as pessoas não discutem um assunto dessa natureza aqui em São Luís do Maranhão, e programa de televisão, dessa natureza. Escutem de outro, mas é assim que nós queremos levar o conhecimento das pessoas. Um homem abalizado, mesmo na sua madura juventude de homem, mas de qualquer maneira ele tem a capacidade de dizer e falar tudo o que na verdade tem direito e que deve ser feito. Muito obrigado pela sua presença, tá bom? Valeu, Zé. Tá ok?